quê? Esse penteado é fantástico! Será que consigo fazer cachos assim? Só tem uma forma de descobrir. Vamos tentar. Só uma mecha por vez, né? Não é tão difícil. Mas quanto tempo vou ter que esperar? Ok, ainda tô segurando. Isso. E aí, amiga? O que você tá fazendo? Assando alguma coisa? Seu computador tá travado. Eu sei, relaxa. Seu cabelo. Eu sei o que tô fazendo, tá? Quê? O vídeo tá travado! Que cheiro forte de queimado. É, como eu suspeitava. Vai crescer de novo, não se preocupe. O que é isso? Oh, é a vovó. Oi, vó. Que monte de meias é esse no seu cabelo? É pra fazer cachos. Sem calor? Eu só preciso de uma meia velha. Vejam só, meninas. Como ninguém me ensinou isso? Bizarro. Esperem até ver o resultado. Legal. Tchau, vó. Te amo. Bem, acho que vale a pena testar esse truque. Onde você tá indo? Vamos testar o truque antigo da vovó. Ok. Mas não puxa meu cabelo, tá? Sem calor, sem risco de queimar, baby. Vamos enrolar até o topo. Depois é só amarrar a meia dando um nó. E pronto. Use quantas meias quiser. Isso é meio estranho. E agora é só esperar, né? Hã? Já amanheceu! Hora de ver se deu certo. Ok, tô pronta. Isso vai ser épico. Até agora parece ter dado certo. Uou! Olá, cachos! Esse truque vale ouro! Não acredito! A vovó tinha razão! Ficaram perfeitos! Olha! A minha avó! E aí, experimentaram meu truque? É você mesmo, vó? Desde quando você pintou o cabelo? O cabelo dela tá mais legal que o meu! Às vezes, tudo pode parecer um pouco monótono. Mas isso pode ser corrigido. Faça alguns truques de maquiagem. Uau, eu tô linda ou não? Ah, eu chamaria isso de melhoria. Posso ajudar? Uma festa? Veja o que acabamos de receber. E é uma festa fantasia. É melhor começarmos a nos preparar. Vamos! Começar por uma base sólida é a chave para uma transformação. Vamos! Nada está mudando! Eu ainda nem pareço nem um pouco diferente. Não tenho tempo para ficar parada. Não posso ir à festa fantasia assim. Se eu pudesse usar essas cores... Acontece que você pode transformar lápis de cor em maquiagem. Sim, deixe-os mergulhados na água. Agora estão lindos e macios. E vamos começar a colorir. A cor ficou tão suave agora. A seguir, rosa. Use quantas cores desejar, uma após a outra. Quase pronto. Estou fazendo um verdadeiro arco-íris. E por que não pode fazer um puxado de gatinho no final? Não se esqueça de combinar os dois olhos. O que você acha? Truque legal, certo? Agora só falta roupa. Eu sei. Arco-íris tástica, baby. Ok, está na hora de me preparar para a festa. Tenho certeza que tem algo aqui. Ah! Nada aqui vai funcionar. Não, pior ainda. Por que eu não tenho isso? Ah. Ei! Ah, não? Como você... Não fique triste. Tem que ter algo aqui que funcione. Minhas meias arrastam? Como? É preciso pensar fora da caixa. Certo. Só mais um passo importante. As meias arrastão ajudam a obter o efeito de escama. Use tons de azul nas bochechas. E roxo nos lábios.
tire a meia calça e curta o lindo resultado. Agora ficou bem melhor. Tá pronta pra festa? Lá vamos nós! Legal! Este lugar está realmente incrível, não? Legal! Adorei a maquiagem! Certo? Todos estão olhando pra gente! Até mesmo o DJ! Ele é bem fofo! A gente devia se vestir assim todos os dias! Quero mudar a cor do cabelo, mas não quero ir a um salão? Eu te dou cobertura! Espalhe a tintura de cabelo em uma escova. Em seguida, passe a escova pelo cabelo. A tintura será transferida. Bem assim. E você pode usar cores diferentes. É tão simples. Mas fica ótimo. Não há necessidade de tratamentos caros. Amei! Quase terminando. Voilá! Quem precisa ir ao salão? Ah, meu telefone! E aí? Ah, espere! Minhas unhas! Mas eu tenho que atender! Não sei como posso fazer! O que é isso? Como entrou aí? Eu só preciso do meu telefone! Eu poderia fazer um lanchinho! Mas não, não posso perder o foco! Calma, vamos! Ok, consegui! Não posso acreditar! Ah, foi mal! Todo meu trabalho duro se foi pelo ralo! Ah, que tristeza! Ok, não entre em pânico. São apenas as suas unhas. Ei, e o meu copo de água? Vamos tentar fazer tudo de novo, certo? Sim, dessa vez vou fazer diferente. Em vez de secar ao vento, vou usar água gelada para fixar o esmalte. Mantenha as unhas mergulhadas em água. Depois de alguns minutos, você verá que o esmalte está pronto. Eu tenho que contar esse truque para todo mundo. Você não vai acreditar. Esse rímel parece incrível. Ok, o que vem a seguir? Eu sei. Bonito! O que você quer? Vai embora! Mas você é má! Não é justo! Tive uma ideia! Finalmente posso terminar minha maquiagem! Vou passar esse corretivo. Silenciosamente! O crime perfeito! Parece bom! Isso é exatamente o que eu preciso! Mas que... Nem pense nisso! Pare de pegar a minha maquiagem! Você tem muito! Pelo menos fiquei com isso! E vou ficar tão bonita! Preciso de algo pra espalhar! Ah, bem, vou colocar direto no rosto! Acho que é assim que se faz! Ok, acho que já chega! Não posso usar as mãos pra espalhar! Deve ter algo que eu possa usar. Esse balão pode ser útil. Acho que pode dar certo. Vou soprar o balão. Agora é preciso dar um nó. Posso usar isso pra misturar a maquiagem. Uau! Está funcionando! Tá ficando bom. Preciso misturar um pouco mais. Cadê meu corretivo? Espere. Ei, o que você está fazendo? Entregue. Por que só você tem todas as coisas boas? Quero o balão. Ei, bom trabalho com sua maquiagem. Eu preciso usar isso da próxima vez. Dá uma olhada. Obrigada, mana. Toda mulher gosta de brilho. Principalmente quando ele está no rosto. Não é mágico? Segure a ansiedade. Vamos ensinar tudinho. Decoração de festa? Check! Este lugar está começando a ficar alegre. Toda festa que se preze precisa de balões.
Sim? O que você tá fazendo? Unhas molhadas. Alô? Tinha que ser agora? Oh. Ei! Eu tô usando isso! Espero que seja feliz! Agora minhas unhas estão destruídas! Oh, que peninha! Na verdade, é bom! Bem, quase! Que coisa horrenda! Vou cortar! Vou começar! Não vai doer na dica de nada! Uou! Isso! Quase pronto! Vai com tudo! Isso é cansativo! Ficaram incríveis! Uau, tive uma ideia! Tá vendo este balão? Coloque um pouco de esmalte branco nele. Depois aperte a ponta da unha no esmalte. Faça o mesmo com todas as unhas. Perfeito! Assim que tiver terminado, é só passar uma base. Veja como minha francesinha ficou perfeita! Prontinho, viu só? Uau, isso que eu chamo de trabalho em equipe! Ficaram lindas! Os convidados! Se esconda! Ai, caramba, tá um lixo! Ah, bonita e perfeita! O dentista diz pra usar fio dental todos os dias. Eu sempre obedeço esse cara. Ei! Eu tô com pressa, ok? Uau, sua maquiagem com certeza é bonita! Olha esse batom vermelho! Isso não tá indo bem! Ficou borrado! O que eu vou fazer agora? Boa pergunta! Você com certeza adora usar fio dental, hein? Vou pegar uma ajudinha! Esse fio dental também pode me ajudar a aplicar o batom! Primeiro, esfregue o fio dental no batom. Feito isso, pressione ao longo da borda dos lábios. Vai precisar de alguns toques. Uau! Faça um X no lábio superior e continue delineando. Depois só resta uma coisa a fazer. Olha como ficou mais fácil! Continue passando pelos lábios para garantir uma boa cobertura. Muito melhor! Você não acha? Você está arrasando, mana! Partiu o cinema! Essas coisas são mágicas! Já passei o gloss. E essa roupa está de matar. Mas deixei mais difícil por último. Por que esse delineador líquido é tão difícil de aplicar? Oh, não consigo! Elsa! O que foi? Ah, tá sofrendo pra passar delineador, hein? Nem precisa dizer nada. Vou fazer rapidinho. Não pisque muito, ok? Oh, meu nariz tá coçando! Ah, Elsa? Pensei que fosse espirrar. Alarme falso. Ok. Credo! O que será que me fez espirrar assim? Estranho. Não sabia que você tinha flores aqui. Ih! Ah, não. Preciso tomar meu antialérgico. Agora finalmente vou parar de espirrar. Já tô me sentindo melhor. Agora olhe pra mim, tá? Minha mão não está tão firme quanto antes. Vire-se. Oh! Prontinho. Ficou ótimo. Preciso atender. Tô com medo. Ah! Preciso tirar isso de mim. Cadê meu removedor de maquiagem? Tomara que funcione. Ok. Finalmente voltei a ser eu mesma. Mas ainda preciso fazer minha maquiagem. Os remédios da Elsa. Quem achar é a dona. Eu só preciso de um pedacinho do plástico. Uma gota de cola. E um cotonete cortado. Legal. Vamos dar uma voltinha. Que tal? Espere secar. Agora é hora de aplicar. Passa o delineador nessa pontinha. E antes de secar, pressiono perto do meu olho.
Assim. Uou! Uma asa perfeita! Agora é só preencher o resto. Olá, lindona! Eu nunca fiquei tão linda como agora. Uhul! Esqueça, Picasso! A artista Gina chegou! Cara, esse jogo é mais difícil do que eu pensava. Hã? Não consigo ler as mensagens agora. Uau, isso tá ficando bom? Uau! Chega de mensagens. Vai embora! O David tá aqui? Me distraí jogando. Tenho que me vestir. Hã? Estranho. Só preciso de um pequeno retoque. E um pouco de rosa. Isso é uma espinha? E é uma daquelas purulentas? Sai daqui, sua nojenta! Nossa! Não posso ir ao encontro agora! Espinhas são a menor das minhas preocupações. Eu tô tão feia! Hey! As tintas da Gina! Olha todas as cores que ela tá usando! São incríveis, hein? Você pode estar certa, mana. Estou prestes a pintar minha própria obra-prima. Só preciso de um pouco de base misturada com sombra verde. Vou misturar aqui mesmo na paleta. Basta um pouco de maquiagem. Hora de misturar bem. Use o pincel para misturar as cores. Em seguida, aplique um pouco sobre a mancha. O verde vai cancelar a vermelhidão. Uau! A arte realmente é legal. Funcionou mesmo! É melhor eu ligar pro David. Ei! Esse tal de realismo é mesmo radical. Nossa, essa festa tá demais! Eu poderia dançar a noite toda. Tem certeza que deveria fazer isso? Vamos dançar aqui. Ei, de onde vocês são? O que há com seu cabelo? Ninguém quer saber de coisas comuns. Mas isso pode ser modificado. Com um pouco de glitter, é claro. Comece colocando um pouco de gel de cabelo em um prato. Você não precisa economizar aqui. E agora a parte mais divertida. Despeje a quantidade de glitter que desejar. Você pode até usar um monte de cores diferentes. Agora use isso para pintar diretamente no seu cabelo. Não tenha medo de deixar muito grosso. Já está ficando incrível. Quanto mais cores, melhor. E agora as tranças. Confira. Que cabelo maravilhoso. Olhe para ela. Uou. Quer dançar comigo? Fale sobre uma mudança de ritmo. Eu amo glitter. Uau, veja só esses ângulos. Ele é muito mais legal do que um triângulo. Posso decifrá-lo como se fosse um problema matemático. Veja só esse rostinho. Será que ele vai olhar pra mim hoje? Oh, e aí? Tá bonita hoje. Me belisca, acho que tô sonhando. Ele tá mesmo se aproximando de mim? Ah, é claro que ele foi conversar com a Annie. Quem é que resistiria a uma garota assim? Uma saia metálica? Eu jamais teria coragem de usar isso. Principalmente com essa pobre comissão de frente. Ah. Ah. Oi, mãe. Dia ruim? Melhor que ficar aqui passando essa trouxa de roupas. Me faça um favor, guarde isso. Obrigada, filhota. Não há nada que não possa piorar. Peraí. Já sei o que fazer para ele olhar para mim. Vou guardar isso mais tarde. Tenho outras coisas a fazer. Bem melhor. É só fechar essa coisinha.
que a verdade será revelada. Bem que eu poderia usar mais um. Muito melhor. Agora é só vestir uma blusa. Pareço outra pessoa. Ficou ótimo, né? Vamos ver se ele olha pra mim agora. Opa! Aquela é mesmo a Chloe? Ah, ei! Você teve um surto de crescimento de ontem pra hoje? Mais ou menos. Que tal matar aula hoje e ir ao cinema comigo? Não pode ser tão difícil. É só um batom. Apenas vá devagar e com calma. Como as pessoas fazem isso parecer tão fácil? Isso não tá indo bem. É inútil. Lábios perfeitos, como sempre. Uau, ela parece tão bem. Acho que preciso de alguns conselhos. Olá, Gabi. Você tem uma coisinha no seu rosto. Pegue isso. Obrigada. Passar batom não é tão difícil. Veja isso. Pegue a sua cor favorita. Em seguida, desenhe uma linha reta no centro dos lábios. Agora bata os lábios. Tá brincando, né? Confie em mim. Admita, você está impressionada. Uou! Isso é incrível! Me deseje sorte. Desenhe uma linha. E então bata os lábios. É isso! Isso é divertido! Uau! Funcionou! Bom trabalho! Algumas meninas se arrumam rapidinho. Nada disso funciona! O que tá rolando, amiga? Sky? Não tenho nada pra vestir! Mas estamos atrasadas! Vamos! Peraí, só vou dar um jeito no meu rosto. Ok. Uou! Que bagunça é essa? Minha maquiagem! Está destruída! Qual é o drama dessa vez, amiga? Minha maquiagem está destruída! É tudo culpa dele! Ele me deixa louca! Não pira, tá? Vamos dar um jeito. Calma. Nem sei se dá pra consertar. Mas talvez possamos trabalhar com estes três. Vamos lá, fique quietinha. Não vai doer, prometo. Um olho esfumado saindo agora. Perfeito! Só preciso misturar um pouco. E modelar estes cílios, claro. Agora vamos dar um toque final com o rímel. Ficou lindo! E precisamos de lábios alegres para dar uma equilibrada. Faça um biquinho. Esse tom de rosa é maravilhoso! Pressione! Pronta para ver o resultado final? Acho que você vai adorar! Uau! Eu não acredito que você usou sombra para olhos! Só preciso de um retoque de maquiagem. Minhas sobrancelhas poderiam estar melhores. Felizmente, tenho meu lápis. Ah, não! Preciso ir para aula! Não posso me atrasar! De novo! Oi! Como vai? Ai, meu Deus! Você precisa ver a Gabi! Qual é o problema dela? Ops, cuidado! Meus livros! Tá tudo bem, eu te ajudo. Aqui estão. Fuja! Ok, isso foi estranho. Será que eu tenho alguma coisa nos meus dentes? Acho que não. Olá a todos, vejam isso! Uou! É como se duas lagartas estivessem vivendo no seu rosto. Isso é um pouco grosseiro. Desculpe, acho que essa é a sala errada. Acalmem-se, o show acabou. Cadê a Gabi? Aí está você, depressa. Eu sinto muito. Você nunca vai acreditar no que aconteceu. Esse é um visual interessante. Você precisa ver isso. Não pode ser. Minhas sobrancelhas estão enormes. Posso te ajudar? Desenhe um zigue-zague na sobrancelha. Em seguida, faça um contorno dela.
agora pode começar a preencher. Dá a impressão de sobrancelhas mais cheias. Agora use uma escova para alisar os pelos. Também os mantém no lugar. Aí está, muito melhor. O que acha? Eu pareço normal. Uau, obrigada. Não olhe para mim. Parece que alguém precisa da nossa ajuda. Eu tenho isso. Ai, meu Deus, o Mowgli realmente vai deixar a selva? Não pode ser, ele vai mesmo. Ai, meu Deus, eu ainda não sei se fico feliz ou triste com isso. Eu preciso de algo para beber. Uau, que livro ótimo. Espere, porque meu rosto parece engraçado. Minha pele tá explodindo. Eu pareço uma cara de pizza. Oh, sem chance que vou deixar assim. Tenho que fazer alguma coisa. Hora de começar a estourar. Hã? Oh, o que está acontecendo? Sinto uma perturbação nos cuidados com a pele. Hã? Oh, o que você está fazendo? Pare! Não! Não esprema, isso só vai piorar as coisas. Bem, ainda bem que você é minha amiga, porque eu tenho a solução. O que é isso? E o que devo fazer? Você acabou de colocar um adesivo no meu rosto? Coloquei mesmo. Tem medicação para tratar a acne. Vai ajudar com essas espinhas. Confie em mim. Ok, vamos colocar adesivos em todos os seus pontos problemáticos. Você tá falando sério? Vai colocar adesivos em toda a minha pele? Sim, vamos limpar sua pele. Me sinto como se fosse um livro de atividades para crianças ou algo assim. Ok, bom, agora já posso tirá-los, né? Não, não, não. Você tem que deixá-los por umas 4 horas. 4 horas? Sério? As gráficas estão em greve. Ei, acorda! Só falta alguns segundos no seu cronômetro. Tudo bem, vamos tirá-los. Aqui está o primeiro e já está com bom aspecto. Você vai ficar tão chocada e surpresa com o resultado? Sim! Eu estava certa! Me passa o espelho para eu ver. Uau! Minha nossa! Veja como minha pele está melhor! Yubi! Espere, o que você está fazendo? Ah, não é de se admirar que seu rosto fique cheio de espinhas. Você queria ter aprendido esses truques de maquiagem antes? Bem, agora pode usá-los todos os dias. Compartilhe esse vídeo com suas amigas. Já viu estes? Inscreva-se no nosso canal para não perder nenhuma novidade.